A vontade de Deus não era que o povo de Israel morresse. Deus não queria que esses homens morressem dentro da batalha. Só que eu preciso entender duas coisas. Primeiro, dois homens que estão de frente para a guerra, que não têm compromisso com Deus e que estão debaixo da ira de Deus. Deus já tinha falado em Samuel, 1 Samuel capítulo 3, que ia matar os filhos de Eli. E queria trazer justiça, porque a maldade desses homens não estava agradando a Deus. Aí o povo traz a arca, acha que vai vencer a guerra, e no segundo confronto morrem 30 mil israelitas. Olhe para cá. O texto diz que o estrago vai ser maior. Você precisa aprender a ler os sinais. Porque Deus não começou matando o povo. O capítulo 4, do versículo 2, diz que 4 mil homens se feriram. Deus fere. E a ferida é um sinal dizendo, ó, desperta, porque tem algo pior vindo por aí. Só que alguém está insistindo em fazer coisas que não têm direção de Deus. Insistem na decisão. E o que que acontece? Morrem 30 mil homens. Guarde isso. Quando você não perceber os sinais, o segundo estrago vai ser maior. Eu vou repetir essa frase. Quando você não perceber os sinais, o segundo estrago vai ser maior. Cuidado você achar dizendo, não, se eu casar vai melhorar. Se está ruim no primeiro sinal, não casa. Deus está te dando sinais. Não, quem sabe vai dar certo, quem sabe vai melhorar. Deus está te dando sinais. Você já viu a casa quebrar, você já viu o carro dar errado, você já viu problema na empresa, você já viu fulano te trair, você já viu fulano roubar dinheiro, você já viu fulano mau caráter. Deus está te mostrando que ele não quer o pior para você, só que você não acorda. E Deus te trouxe aqui para te dizer, acorda que ainda dá tempo, porque se você não acordar, o segundo estrago é maior. Quando você não percebe os sinais, o segundo estrago é maior.